Eu converso com a psicóloga Eliana Rezende Correia Barbosa sobre obesidade. Eliana, a gente estava falando que muitas pessoas acabam emagrecendo, depois engordando, tem aquele famoso efeito sanfona, não é? Porque na verdade a gente precisa mudar dentro, né? Mudar a cabeça, não adianta. Se não se trabalhar internamente, a coisa não resolve. Existe nisso tudo, eu acho que nós vivemos numa sociedade em que tem muita exigência do corpo perfeito. Como é que você vê isso? Então, a gente vê, por exemplo, numa banca de jornal, a qualquer hora do dia. Toda semana, se você passar em 10 semanas diferentes, você vai ver 10 tipos de revistas diferentes falando sobre magreza. Dieta, perca 8 quilos em 4 semanas, em 2 semanas, 4 semanas é muito até. 8 semanas, em 3 semanas, enfim. Os prazos mais malucos e as dietas mais absurdas possíveis, né? E eu, na minha visão, tudo isso funciona como castigo, né? Porque você não é igual àquela atriz, que na verdade não é aquela foto, porque aquilo está totalmente modificado, está Photoshopado. aperfeiçoado a ponto de parecer perfeito, coisa que a pessoa não é, né? E nenhum de nós é. Então, eu acho que a relação com o nosso corpo precisa vir de dentro, não vir a partir do elemento externo. Quer dizer, eu me comparo com alguém que tem a minha idade, que tem a minha altura. Eu não sou igual a ela, sou eu. Só tem essa pessoa como eu no mundo, não tem duas. É verdade. E isso é muito interessante, né? Então, a relação do indivíduo precisa nascer de dentro dele, vir de dentro dele, e aí sim ele abordar o seu corpo com carinho, com afeto, com gratidão, né? Porque muitas vezes o nosso corpo funciona perfeitamente e a gente maltrata ele o tempo todo, achando que ele é feio, achando que eu não mereço, a partir de fora, né? Então a exigência da perfeição, do corpo perfeito, é um adoecimento do nosso tempo, né? E impede o indivíduo de cultivar essa relação que vem de dentro. Eu sou linda, bonita e porque eu sou eu, né? E porque eu gosto de mim do jeito que eu sou a partir de dentro, não a partir do que eu vejo externamente, do que o espelho me mostra, né? É a partir de quem eu sou como ser humano e do que eu posso, como eu posso me relacionar no mundo, o que eu posso trazer para esse mundo de bonito, de interessante, de saudável, né? E aí a relação passa a ser outra, Com né? certeza. Muda esse caráter externo de uma perfeição inatingível, né? Isso deixaria de existir para existir uma relação com algo que realmente é durável, Sim, né? mas essa interiorização e essa busca, na verdade, essa espiritualização, eu acho que é muito importante e, na verdade, é o que a gente tem, está começando a buscar, porque a gente está num momento, vamos dizer assim, de vida, não é? Em que o mundo é um mundo consumista, é um mundo que Sim, busca muito ter o mundo da aparência, da ilusão, e que acaba propiciando o contrário disso que você está né? falando, né? Mas eu vejo que também, eu concordo com você, existe um movimento hoje. Sim. A gente olha as crianças de hoje, elas são encantadoras, sempre foram, mas hoje elas têm é como um brilho, né? Elas têm uma coisa tão linda que vai inundar esse mundo, com certeza, né? Então, acho que é o momento da gente realmente passar a olhar mais para dentro e, olha, dá uma olhadinha fora, mas dentro é muito mais interessante. Agora, você considera que com tudo isso, vamos dizer assim, essa obesidade seria uma espécie de uma adição? Olha, adição é toda situação em que eu preciso de algo para estar onde eu estou. Então, se eu preciso do biscoito dentro da mesa, da caixa de chocolate escondidinha, depende da frequência, depende de quanto se usa, né? Mas é uma adição, não deixa de ser a comida, não deixa de ser uma adição, né? Porque você vê muitas vezes situações em que a pessoa já está satisfeita, ela sabe que ela está satisfeita e ela continua comendo. Quer dizer, existe uma falta de relação com o corpo
também, né? Falta de percepção desse corpo. Ele está bem, eu estou bem assim, por que que eu ainda estou comendo? Então, ela adquire, a obesidade adquire o caráter de adição na hora em que eu preciso da comida a todo momento para eu estar onde eu estou. Exatamente como o álcool, exatamente como qualquer tipo de droga, né? Exatamente como as compras. Ah, hoje eu comprei, eu estou feliz. Né? É uma adição. Sim, mas na verdade, ela também vem como preencher aquele vazio que preencher a gente está falando. Preencher aquele vazio, com certeza. Né? Mas justamente, na hora que eu tenho o vazio que se dá dentro de mim, eu preciso de um elemento externo, que na verdade vai atuar como um anestésico, simplesmente. Na hora que passar o efeito, eu vou precisar de mais. Dica final para o nosso telespectador. Nossa, passou tão rápido. É. Olha, dica final, eu poderia dizer que as pessoas obesas precisam procurar ajuda, tudo tem jeito. É tão bom poder se tratar, poder olhar para si, poder buscar um médico, um nutricionista e um terapeuta, um psicoterapeuta, para ajudar nesse processo, ajudar a acompanhar esse processo de emagrecimento e se descobrir cada vez mais, né? E, na verdade, não existe a pessoa bonita ou a pessoa feia. Existe a pessoa que está feliz e a pessoa que não está feliz, né? E a gente saber que o caminho é a aceitação, né? O caminho é a aceitação e se amar, se gostar. Sim. Muito. Do jeito que a gente é. Porque, meu Deus, quantas pessoas a gente conhece que são lindas e que mesmo em sendo lindas, dentro de todos os padrões de perfeição, não se acham. É. E outras que não são tanto dentro dos padrões e que se acham maravilhosas. E que são felizes, né? Eu acho que a questão está em ser feliz. Não é em ser belo ou ser feio. É ser feliz, buscar essa felicidade que está dentro da gente. Sim, porque isso é uma coisa que vem de dentro, né? Vem de dentro, não vem da dieta nem do espelho. Não é verdade? Muito legal falar com você. Muito legal ter vindo aqui também. Obrigada. Muito obrigada. E você, não deixe de acessar o meu site www.monicadelimaazevedo.psc.br, onde você vai achar dicas, sugestões. Os vídeos estão lá no YouTube. Tem muita coisa legal para você. Até o próximo Arte de Viver. Tchau, tchau. Programa Arte de Viver. Apoio Sicom, Sindicato dos Condomínios Prediais do Litoral Paulista, a mão amiga no momento certo. E Santini Ortomolecular, terapia de reposição de oligoelementos via derme para o seu equilíbrio físico, emocional e metabólico.